punk. Who alive can't put me in a box? I redefine any definition you got. I am the tiger, I'm making steps to the top. The flames are ripping up, you just gotta hand me the rock. Galera, beleza? Aqui é o Peguinho, teve mais um vídeo. Então bora lá. Ah, agora. Já que a gente não tem um speed de X3 e um.